Eu tô vendo aqui a nossa enquete no UOL. A pergunta é: você quer Daniel Alves no seu time? E eu confesso que eu fiquei espantado com o resultado. 86% diz que não. Não quero Daniel Alves no seu time. Cara, não é o lateral da seleção, jogou em tudo que é lugar. É um cara desprezível assim? Ô, âncora, desprezível é você quem disse. Sim. Agora, é verdade. Veja uma coisa. Eu vou te dar a oportunidade de fazer uma coisa que você gosta muito e que eu odeio, que é a revelação de bastidores, de conversas nossas, em off, que você sempre gosta de, né, de contar para todo mundo. O que foi que você me perguntou antes de começar o programa e o que, que eu respondi? Lembra? Eu perguntei se você queria o Daniel Alves no Corinthians. Isso. É. Você respondeu que não. Eu respondi, não, pior do que responder que não. Eu respondi, Deus me livre. Lembra? É verdade. Tem razão. É isso. Eu não quero. O que, que ele vai fazer? É um cara que se acha mais importante do que o clube, que se achou mais importante do que o São Paulo, né? Que diz para todo mundo que o objetivo dele é a seleção brasileira. Quer dizer, o clube é apenas uma maneira dele estar na vitrine. Eu não quero. Deixa ele. Eu acho que ele, sei lá, vai, quem sabe, para o Bragantino, para ficar assim na vitrine, né? Tem até o final da tarde de hoje para dar um jeito na vida. Mas não quero, de forma nenhuma. Eu não quero. Eu acho que ele seria um elemento de contaminação no meu time. Eu não quero. Mauro, a negociação com o Fluminense melou ali nos minutos finais, parecia que estava tudo praticamente certo, aí o Daniel Alves aumentou a pedida, não tem negócio. E ele está aí com a possibilidade de ir para qualquer time, mas ninguém quer, sim, ninguém, que eu estou dizendo torcedor, pode ser que cartolas queiram. As informações que circularam foram de que o Fluminense ofereceu para ele um pouco mais de um terço do que ganhava no São Paulo, lembrando que quase um terço ele recebe por mês de atrasados de São Paulo, receberá até os 43 anos, né? São 5 anos. E ele teria pedido 2/3 aproximadamente daquilo que São Paulo pagava. Isso em números aproximados, hein? E, então, a distância é grande, o Fluminense saiu fora. Por esse valor, acho que ninguém contrata. Por esse valor, ainda mais um jogador que não pode jogar a Libertadores, para quem está na Libertadores, não pode jogar a Copa do Brasil, para quem nela também está, e que joga pela seleção, espera ser convocado para desfalcar ainda mais o time. Para que esse investimento? Seria pensando no ano que vem, ok, aí vai estar indo para 39 anos. Faz sentido pagar tanto para um jogador aos 39 anos de idade? Quando será o seu ocaso, né? A qualquer momento. Quando está nessa idade, gente, tem uma hora que vira o fio, o jogador não anda mais. Olha o Hernandes. Hernandes veio para o São Paulo emprestado, jogou muito bem, né? Aí voltou para o futebol chinês. Quando ele voltou, eu me lembro que eu cheguei a dizer, pô, tacada certeira do São Paulo, o cara jogou super bem, né? Um ano depois, um ano e pouco depois, sei lá, ele volta, tendência é novamente ser útil. Não jogou. O ocaso do Hernandes foi nesse intervalo de tempo. Ele não jogou físico, técnico. Né? O jogador já não era nem relacionado pelo Crespo nesses últimos tempos. Aí o Sport, que adora pegar jogadores assim que já estão em fim de carreira mesmo, vai lá e contrata. Mas numa condição outra. O Daniel, ele pode estar vivendo seu ocaso, a gente não sabe. E, de repente, ele quer ganhar como se estivesse no auge. Lembrando, ele se destacou na Copa América, até que ponto isso tem valor ou não, é uma outra discussão, em 2019. Estamos indo para 22. Tem mais de 2 anos que ele foi o destaque da Copa América, o que o motivou, o valorizou e fez o São Paulo aceitar aquele contrato maluco. Já tem tempo. Ô, Mauro! O tempo passa muito mais. Ele tem consequências muito maiores, claro, quando você. Mauro, me desculpa te interromper, mas lembremos, uma Copa América de nível abaixo do térreo, sim, não? É. Isso, exatamente. Por isso que eu falei, até que ponto isso tem valor? Isso é muito discutível, né? Muito discutível. Uau! Wow.